Olá, tudo bem com você? Por aqui tudo muito bem, graças a Deus. Mais uma receita, mais uma divina receita aqui pela sua TV Evangelizar, que você assiste segundas e quartas, 15 para o meio-dia. Mas você também depois pode acessar pelo youtube.com/TV Evangelizar Oficial e assistir na hora que você precisar. Então, agora é aquela horinha que eu te digo assim, pega o caderninho de receitas, a caneta, senta aí e fica um pouquinho comigo, 15 minutos só. Mais uma receita divina, qual é? Com couve hoje? Enroladinho de batata doce com couve? Ou couve com batata doce? Cozinhar, todo mundo cozinha, né? E nesse período, a gente vai conhecendo pessoas, vai conversando, e meu diretor, o Edson, falou que ele fez um dia em casa e ficou maravilhoso. Aí eu falei, ah, vem fazer aqui no Lã, vem aqui pro lado de cá da cozinha. Falou, não, deixa eu pular de lá, deixa eu ficar quieto aqui. Então, tá bom, então, se eu errar, se tiver que parar, ele vai me dizendo, ó, primeiro é isso aqui, primeiro é aquele outro. Vamos começar? Gente, ele falou que fica maravilhoso, então vamos lá. Aqui, ó, eu só tirei assim, ó, um pouquinho assim, ó, pra ficar um pouquinho mais maleável, tá? Então foi tirado assim um pouquinho. Aqui eu já tirei demais, ó. Mas não tem problema. Agora, a gente vem pra água fervente. Ali assim, vamos colocar todas assim. Edson, uma pessoa come quanto desse? Come uma folha? Come mais, né? Ele falou que o Julian deve comer umas 4 folhas. Credo, Julian. Eu não gosto disso, quando eles ficam pegando desse jeito no seu pé. Enquanto as coisas acontecem por aqui, eu já tinha de ter pego esta frigideira e já tinha de ter começado a esquentar. Ela demora um pouquinho, mas depois quando pega, gente... Por que que a folha vem pra cá? Pra ficar macinha, porque a gente vai enrolar, né? Uma vez eu fiz um negocinho aqui com carne moída, lembra? Não é o charuto mesmo pra valer, que os árabes fazem maravilhosos, né? É com a folha de parreira, a folha de uva, né? Mas com a folha de couve também dá. Lógico que dá. Opa! Quer ver? Edson, você vai falando tudinho dessa receita pra nós, tá? É, você vai dizer tudo como é que é a coisa. Bom, agora a gente vai pegar manteiga. Porque nós vamos refogar uma cebolete ali. Uma cebola, não é cebolete. Eu falo cebolete às vezes na brincadeira, mas não é. Porque cebolete é outra coisa, né? Deixa eu cortar com a faca. Porque, apesar que tá derretendo, viu? Tá bom assim de manteiga, Edson? Você faz o seguinte, você vai falando pra sua amiga aqui como é que faz essa receita. Como as pessoas que estão em casa me assistindo e dizem, como é que é isso, Olga? Vai do olho assim, ó, o tantão de... Aqui esta, o tantão de manteiga, né? Aqui mais um pouquinho... Ela vai ficar bem maleável. Eu vou tirar a panela daqui com tudo pra tirar as folhas, né? E bota pra lá. Vamos lá, bonita. Aqui, derretendo. Pronto, aqui as folhas estão já no ponto. Escorre. Passa na água fria, Edson? Água fria. E daí para o cozimento, né? Ó, ixi, tá quente, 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 quente. Assim. E deixa bonita aqui. Aqui agora vamos de cebola, bem picadinha. Ó. Pronto, então assim, refoguei um pouquinho a cebola. Agora entra o gengibre. Você vê que é tudo picadinho na faca, tá? E mexo aqui, misturo e já entra a casquinha do limão. Se não tiver limão, vai uma laranja mesmo. A casquinha é bem fininha, tá? Olha que lindeza isso. E vai refogando, ó. Vai refogando, tá? Vou tirando daqui. Deixa eu corrigir aqui, gente. Eu coloquei alho, gengibre e a cebola. Depois eu vou colocar a casquinha, ó. A casquinha do limão tá aqui. Voltando então para explicar para você, você vai refogar na manteiga a cebola, depois o gengibre, o alho, né? Cebola, alho e gengibre. As quantidades. Bom, eu sempre digo assim para você, é o tamanho da sua turma, tá? Isso é feito com batata doce, que nós picamos bem picadinho com casca e tudo,
e cozinhamos. E também vai um franguinho, um peito de frango bem desfiado. Imagine tudo isso bem temperado dentro da folha de couve. Fica muito bom, hein? Pode crer. Agora vamos lá. Isso aqui já sai de cena, né? Agora eu vou colocar assim, né? Vou colocar ele, vou devolver ele aqui. Assim. Tá, agora a gente vai colocar mais um tequinho de manteiga. Agora eu vou colocar menos, tá? Vamos lá. Assim. E agora vai entrar. Isso aqui já tá feito, né? Então agora vai entrar o frango desfiadinho. Eu triturei ele, tá, gente? Esse frango eu triturei no mix. Mas pode ser rasgadinho na mão também, sem estresse. Não se estressa se você não tem as coisas todas, tá? Pode deixar isso aqui pronto na geladeira, por exemplo. O franguinho desfiado sempre é bom a gente ter, né? Aí num apuro assim a gente já inventa uma receita. Agora eu vou colocar... Vou só botar um pouquinho de sal. Agora, ó, aqui o frango. Agora a casquinha do limão. Edson, isso aqui você comeu assim, serviu purinho? Não precisa mais nada, né? Você come purinho. Gente. Senta aí, não vai embora. Fica aqui, aprende a receita que vale a pena, hein? Agora entra a batata doce, né? Ah, agora a gente não vai botar batata doce, não. Agora a gente primeiro coloca a cebola, o alho e o gengibre, que foi refogado. Agora dei uma baixadinha no fogo e agora entra a batata doce. Acho que não vamos colocar tudo isso não, né? Será que sim? Acho que vou colocar mais um pouco. Assim acho que já dá, né? Ah, e tem uma coisa que vai aqui ainda, viu, gente? Vai banana. Vou colocar a banana já. Né? Ah, não, agora eu vou colocar a farinha. Vou colocar um pouquinho de trigo integral, tá? Uma colher assim. Por quê? Porque isso aqui, a gente quer que ele dê um pouquinho de liga. E a farinha dá liga, né? Ó, tá vendo já a mudança, ó? Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou desligar o fogo. Vou pegar a banana aqui. Não vou colocar uma banana inteira, vou colocar um pedaço dela só, né? Vamos picar bem picadinho assim aqui, ó. É interessante isso, né? A pessoa tá ali ensinando a gente fazer na hora. É bom ter diretor que cozinha, só que tem um detalhe, gente. Todos esses meses que nós estamos juntos aqui fazendo programa, ele nunca cozinhou, né, galera? Ele só fala, né? Ah, porque ele é o cara, né? Ele é o cara das panelas, ele cozinha, ele não se aperta. Mas pra nós, não fez nunca, na dica. Aí ele falou assim, não, se você quiser fazer, eu te ensino. Ó, presta atenção. Você quer fazer, eu te ensino, mas eu não vou fazer. Falei, ah, Edson, fala pra gente, por favor. Não. E tá ali, ó, do outro lado, ó, me ensinando. E assim a gente aprende. Olha, ficou bonito? Ficou igual? Bom, gente, antes de enrolar isso tudo na couve, porque isso vai ser enrolado na couve, eu deixo provar que eu quero ver como é que ficou o sal também, né? É importante a gente... É uma receita que eu nunca fiz, então... Agora eu tô imaginando... Como é que vai ser com a couve? Porque a couve vai entrar em ação, né, gente? Vamos lá. Você passou a couve lá na água fervendo, tá? Presta atenção. É uma repetição aqui. Eu vou fazer um e você pronto. Você vai saber que é tudo igual. Vem aqui. Cuidado que tá quentinho, né?
Eu faço assim, venho pra cá, faço assim, fechei a trouxinha e embrulhei. Tudo isso. Vamos fazer tudo? Depois vai voltar pra frigideira. Pronto, tudo enroladinho. Olha que bonitinho que ficou. Uma folha. Quantas folhas será que você come? Deixa eu tirar essa água daqui. Eu sei lá, eu penso que assim, falando sério, eu como duas. Acho que eu como duas. Mas é assim, esse negócio é uma refeição, hein? É uma refeição, pode crer. É uma refeição. Ali já a frigideira no fogo. Derreter, muita manteiga. Vamos dar uma abusada na manteiga hoje, vamos. Isso vai ficar muito bom. Aqui estamos todos acertados. Acho que eu botei muita manteiga, mas não importa. Não abuse. É que o dono da receita tá ali, sabe, dizendo: não, pode colocar mais manteiga, pode. Vou ver se será que eu consigo, vocês acreditam que eu consigo tirar? Não consigo. Agora não consigo, eu já fiz outro disso na receita, foi muito engraçado, dei muita risada. A gente faz essas coisas. Essa frigideira é muito boa, mas é engraçada assim, ó. Ela tem um fundo alto, ó. Bom, agora a gente vai fazer assim, ó. Presta atenção, menina, que fácil que é de fazer isso. Olha aqui. Ali. Aqui. Ali. Ó, daí você vem aqui, dá um tombo nela. Ó. Ó. Ó, gente, não tem segredo, é isso. Agora eu vou dar uma organizada na minha bancada aqui e já volto com a minha couve prontinha pra gente comer. Aí sim eu quero provar e ver como é que tá esse trem. Hora da gente provar um enroladinho de batata doce com couve. Se você perdeu a receita, não se incomode. Vai lá no youtube.com/tvevangelizaroficial e pega, tá bom? E eu vou fazer assim, ó, porque eu tô doidinha pra provar. Tá quente, quente, quente. Vou virar isso aqui. Deixa eu virar assim, bonitão. Segurar aqui, mas eu não vou deixar de provar. Quero mostrar pra você por dentro. Olha que legal. Tá quente, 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 quente. Ai, que bonito! Gostei da cor. Bonito, né? Hein, Edson? Fica todo orgulhoso, né? Agora vem aqui e come assim. Batata doce, frango, banana, couve. Caramba, ficou muito bom. Não tava botando fé na sua receita, diretor? Faltou uma coisa. Ai, gente, que delícia. É um jantar, hein? No final de tarde, assim, acabou. Faltou sal. Eu teria colocado um pouquinho mais de sal. Apesar de que a gente sabe que tem que diminuir o sal. A gente já ingere sal muito o dia inteiro, né, Lula? É. E cada vez mais as pessoas com artéria, pressão alta, né? Pressão arterial alta. Então, tá bom, tá no ponto. Mas eu queria, viu, Lola? Eu queria ter colocado um pouquinho mais de sal. 10, diretor Edson. Adorei. E adorei também estar aqui mais um dia com você. Sempre segundas e quartas, 15 para o meio-dia. Avisa o povo e vem ficar com a gente. Ou melhor, vem comer com a gente. Porque tá bom demais isso aqui. Avisa todo mundo, tá? Ó, aí você pode fazer assim, ó. Você pode cortar uma faca bem afiada, viu? Assim, ó. Ó, corta os pedacinhos e a pessoa vem e se serve. Show de bola. Beijo. Fui. Comer mais um pedaço, que tá louco de bom.